Novena do Glorioso São José. Sexto Dia: São José, Trabalhador. Humilde São José, que vivendo em pobreza dignificastes a vossa profissão pelo trabalho constante, e vos sentistes feliz em servir a Jesus e a Maria, com fruto de vossos trabalhos, alcançai-me amor ao trabalho, procurando cumprir nisto sempre a vontade de Deus. Protegei os lares de todos os trabalhadores contra as influências nefastas dos inimigos de Cristo e da Santa Igreja. Obtende-lhes a graça de santificarem o seu trabalho, pela reta intenção, em tudo conformados com os desígnios da Divina Providência. Bendito seja São José, que fostes testemunha da glória de Deus na Terra. Bendito seja o Pai Eterno, que vos escolheu. Bendito seja o Filho que vos amou e o Espírito Santo que vos santificou. Bendita seja a Maria que vos acompanhou no caminho da santidade. Lembrai-vos, ó oh, Puríssimo Esposo da Virgem Maria, São José, que jamais se ouviu dizer que alguém tivesse invocado a vossa proteção e o vosso socorro, que não fosse por vós atendido. Com esta confiança, venho a vossa presença, e a vós me recomendo com fervor ao vosso patrocínio. Não desatendais as minhas orações, Pai Nutrício do Redentor, mas ouvias favoravelmente, e dignai-vos acolhê-las. Oremos. Ó Deus, que por uma inefável providência vos dignastes escolher o Bem-aventurado São José para esposo de vossa Mãe Santíssima, concedei-nos que o mesmo que na terra veneramos como protetor, mereçamos tê-lo no céu por nosso intercessor. Vós que viveis e reinais por todos os séculos dos séculos. São José, espelho da paciência, rogai por nós. São José, esperança dos enfermos, rogai por nós. São José, patrono da santa igreja de Cristo, rogai por nós. Rogai por nós, glorioso São José, para que sejamos dignos das promessas de Cristo. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Terço de São José. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Pai nosso que estás nos céus, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai-nos as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Primeiro Mistério: Encontro de Maria e José e o Noivado. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Segundo mistério. Informado pelo anjo José sabe de agora em diante que Maria será a mãe do Salvador. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Terceiro mistério: no presépio de Belém, José e Maria adoram o Filho de Deus. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações. O anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Quarto Mistério Para escapar do massacre dos inocentes, ordenado pelo rei Herodes, José foge para o Egito com Jesus e Maria. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. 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 Quinto mistério. Após a morte do rei Herodes, José retorna a Nazaré com Jesus e Maria. Meu glorioso São José, em vossas maiores aflições e tribulações, o anjo não vos valeu? Valei-me, São José. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José, valei-me. São José. Valei Valei-me, São José, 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 valei-me. A vós, glorioso São José, ofereço este terço em louvor e glória a Jesus, Maria e vós, para que sejais minha luz, meu guarda. Meu guia, minha proteção, defesa e amparo, fortaleza e alegria em todos os meus trabalhos, tribulações e agonias. Pelo nome de Jesus e pela glória de Maria, imploro o vosso poderoso patrocínio para que me alcanceis a graça que é tanto desejo. Falai em meu favor, advogai a minha causa. Diante de Cristo no céu, na terra, e alegrai a minha alma para a honra e glória de Jesus, de Maria e a vossa. Amém. Glorioso Patriarca São José, rogai por nós. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Gravado diante do santo ícone de São José.